Isso, vai, bora, bora. Boa! Boa! Isso, traz aqui, aqui, aqui. Traz aqui. Não. Derruba. Ganchinho. Boa. Isso! Boa, passa. Respira, passa a guarda, amor. Passa a guarda. Cola as costas dela no tatuagem. As costas dela no chão. As costas dela no chão. Vamos, vou bater na orelha. Bora. Passa. Multa. Bater. Boa. Tira o pé dela da grade. Não pode. Espalha o frango. Bate. Isso. Vai. Espalha o frango. Espalha o frango, amor. Espalha o frango! Bate! Bora! Ó, encaixou o triângulo. Bora, explodir! Bora! Aí! Bateu! Bate! Vai acabar a luta! Bate! Isso! Vai acabar! Ó, Kimura, vai, bora, isso, vai. Até o fim. Agora monta, amor. Bate, amor, com o instalador cabaluto. Fecha o crucifixo e bate. Crucifixo, bora. Não, ó, monta. Isso, não deixa ela tirar as costas do chão. Vamos bater nela, tira isso, monta nela. Vamos procurar montar, isso, de uma vez. Aí, isso aí. Postura, traz ela pra cá, traz ela aqui. Aí, tá bom. Agora, hora de acabar a luta. Agora é hora de acabar a luta. Não deixa ele enfiar o braço por baixo ali, não deixa. Espalha o frango, tem que espalhar o frango. Pra enfiar e evitar que ela enfie esse braço ali, ó. Encosta o rosto. Não. Levanta pra começar de novo. Guarda alta. Você. Bora. Bate e sai. Você ataca. Bora. Tem uma perna da frente. Deixa ela se virar de novo. Curta.
Usa a mão. Usa a mão. O seis. Bora. O seis, respira. O seis. O seis. Isso. O seis. Bora lá. Bora lá. Fecha a guarda, Silvio. Entra, bate. Isso, boa. Passa. Montar de novo. A mão no rosto dela, bora. Vamos bater no rosto dela, amor. Isso. Aí. Continua. Fica batendo. Aí. Aí ela solta a sua cabeça. Fica batendo que ela vai soltar a sua cabeça. Fica batendo. Monta. Vamos montar. Aí, passou. Tira o quadril, passa. Empurra com a sua mão direita. Olha a costela dela, amor. Bate na costela. Vai, isso. Bate aí. Fica aí batendo. Isso, fica aí. Ó o Katagatame, bora! Katagatame! Mor! Ei! Katagatame! Bora! Monta nela, bora! Mão no joelho dela e monta, vai, até sair, até você montar. Tá quase, bora! Tira, tá quase. Sim. Aí, vai bater! Vai bater, amor! Vai bater! Armlock! Vou trabalhar o armlock agora! Tira o quadril! Olha o armlock, amor! Mal direito, quebra direto. Ganchinho! Bora! Massa, joelho! Bora! Vamos trabalhar esse ganchinho aí nela! Ganchinho! O gancho na perna! Bora! O gancho na perna dela! Ei! Foi! O gancho! Bora! Vai! Isso! Bora! Até o fim! De novo! Puxa! Puxa, aê, monta e acaba essa luta agora, bora, mão, empurra a cabeça dela, tira, ó, põe a cabeça dela na grade, isso, vai, bate, vai acabar, bora, vai acabar, não para de bater, porra. Tira a perna da grade. Por. Ei, traz ela aqui. Traz aqui pra nós. Isso. Traz ela aqui. Aí, agora é a hora de você acabar essa luta agora. Acaba essa luta agora. Diz que acabar a luta, pô. Só você precisa bater, pô. Empurra a cabeça dela. Empurra. Isso, vai. Bate. Sem parar. Vai. Bate. Ele vai parar a luta, pô. Bate. Forte. Pra acabar. Para o frango. Vai, bate. Tira a perna dela da grade. Tira. Depois você respira, a vitória é na mão. Vai, bate, acabar a luta. Vai acabar a luta, amor. Vai, bate. Agora, porra. Vai acabar a luta. Vai acabar. Tira a perna dela da grade. Tira a perna dela daqui da grade. Tira a perna dela. Bate. Mas bate forte, porra! Tira a perna dela, amor! Tira a perna dela da grade!
Tira a perna dela da grade. Isso. Traz ela aqui de novo. Traz ela aqui de novo. Traz ela aqui de novo. Bate, não para de bater. Não para. A gente tá esperando só você parar. Não parar, não para. Traz ela aqui. Traz ela aqui. Traz ela aqui. Isso. O jogo tá certo. Você tá ganhando. Aí. Bate. Bater. Vai bater. Bate. Bate, bate, bate. Bora, bora. Pra acabar logo. Pra acabar. Pra acabar. Bora, bora, bora. Vai acabar. Vai acabar. Vai acabar. Não para de bater. Não para, não para, não para, não para. Não para, não para, não para, não para, isso, vai acabar a luta, vai acabar a luta. Vamos, para, aê, porra!